Você é o pai, cara. O pai não, tá aqui, ontem reúne o mulher. Fica ali sentado ali. Começar, né? Tava só ao vivo aqui, tô filmando aí, né? Ó, a situação daquele coitado lá no pé do palco, ó. Ele é ciúme. Ei, e a festa já acabou, rapaz. Pode sair daí. Vai cantar aí? O cantor não vai mandar mais alô pra ninguém não, hora dessa não. Aí pessoal, 8h40 da manhã. O pessoal tá chegando aí pra daqui a pouco botar o gado de volta. Trazer o gado de volta. E após aqui a pega de boi aqui. Como é que fica aí? Vou pegando o cavalo já. Começando os trabalhos, né? Tira a cabeça. Eu tenho que pegar ele pra passar. Pô. Do seu lado. Não é bravo, não, não. Bota ele pra trás, deixa ele voltar. Laça, volta aí, ó. Aí. É, agora deixa você laçar. Nada. Dá deixa você botar a corda, você não botou, vem no dia. Eu pego ela no meio. Dá tão rápido, a baixada dessa aqui não dá um capim. Que bom! Tira logo, logo, logo.
Acho que é fogo. Não, vai. Laçou a perna. De novo, a mesma perna que ele tinha laçado, né, Jato? Essa corda aí, ó. Vaqueira, pô, mano. Não, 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 chega! Não, por aqui, se só. Abre. Tchau, Juan. Não dá certo botar força não, né? Tem uma tábua ali, é? Tem uma tábua ali, Adriano. Não sei se serve. Bota a mão dele. Vou botar lá. A badia dele pra não rasgar no ferro aí. Pião também, né, bicho? Tem muito pé de pião aqui, né? Pião roxo, tem muito.
Bora! Segura! Peraí, não mexe na água não. Olha os pinhãozinhos dele aí, ele vai de medo demais. Como é que não vai? Vai! Sabendo que é bom? É, mano. Aquele bom aqui. A Serra Lenta, isso aí? Esse banheiro aí foi o que botei ele. Já tá com a tabuleta ali, ó. Aí foi ligeiro demais, não foi não? Tá entregue, né, Marco? Tá. Primeira. Primeira. Isso aí, ó. O gado tá chegando aí. Foi. Já veio três de. Carro ali e agora tá chegando aí com outra parte pela Vaqueirama aí. Chega, chega. Aí ó, show. Muito gado aí, gado da pega de ontem, estou trazendo de volta aí pro curral. Agir. Thank you.
Só sabe se vai faltar daqui a pouco, né? Isso aí, a raquerama chegando aí. Passar pra cá? Agora tem que fazer só a contagem, é? É. Só contar e entregar. Aí, apagado. Olha o cavalo, ela. Olha os homens. Vamos chegar agora aí. Agora vamos relaxar, né? É, hora da, da fuga, né? A roça aí é grande, né, bicho? É, meio comprido. É isso aí, vaqueirão, ó. Pessoal, já tá separando os gados aí, já foram deixar algumas cargas. Algumas. Alguns já foram transportados aí para seus respectivos donos. Vou deixar. E a luta continua aí, né? Na hora. Vem logo aí, Adriano. Quem é que vai, quem é que não vai? Pode rodar, Adriano. Pode rodar, pai. Os homens estão trabalhando. Ui, nego de boi, nego. Calma. Bota esse freio pra frente. Acomodando aí o gado. Boa. Boa. Boa, boa. Boa. E é 3 da tarde aí, ó. 3 da tarde. E ele vai, Adriano? Vai, ô! Ô! Vai pra lá! Só um atrás, né, Nilson? Deixa um atrás. Aí, esse aí, João, não? E aí, Marco? Tem 2, Adriano, aí. Tem 2. É isso aí, pessoal. Tô me encerrando aqui. Adianta, encerrando aqui esse vídeo. Obrigado aí, Adriano. Falou, pai. Obrigado aí a Basta. Qual o nome do teu nome? É. Guida. Guida? É. Obrigado também pra ela aí, viu? É, foi um ótimo evento. Agora só resta bastante trabalho aí pra você resolver. E deixar um agradecimento a todo o pessoal que participou dessa pega de boi aí. Não é isso? Bora, cuida. Vai adiantar o processo, tá ficando de noite. Valeu.